Meu nome é Edida Bel, eu sou estudante do quinto período de gastronomia da Faculdade Senac de Pernambuco. Eu sou Rúbia, sou estudante do quinto período da Faculdade Senac. Hoje estamos aqui para preparar um prato típico da Austrália. O prato que nós vamos apresentar é um filé com camarão, legumes salteados e molho de mostarda. Alho, couve, mostarda de Dijon, creme de leite, manteiga, 200 gramas de camarão temperado com sal, pimenta do reino e limão. Aqui nós temos 200 gramas de filé temperado com sal, pimenta do reino e alho. Temos legumes, cenoura, batata inglesa e vagem. Cozida ao dente, nós vamos saltear. Após acrescentar o couve e aos legumes, dá uma salteada nele e reserva. Vamos selar o filé na manteiga. Enquanto a carne está selando, terminando de selar, nós vamos preparar o camarão. Precisamos ter cuidado para não deixar o camarão ficar endurecido. Então, você vai soltando pouco, a gente vai tirar, reservar, vai deixar ele ficar um pouquinho mais corado. Vamos deglaciar a panela que nós fizemos, selamos o filé. Nós cortamos um vinho, agora vamos colocar o sumo que saiu do camarão, mostarda e o creme de leite. E agora vamos finalizar montando o prato. E assim está pronto o nosso prato australiano, surf turf. Prato simples e gostoso. Olá, meu nome é Paulo Duarte, sou estudante de gastronomia do quarto período da Faculdade Senac Pernambuco. Meu nome é Renato Romariz, também estudante do curso de gastronomia do Senac Pernambuco, quarto período. Nós vamos falar sobre o prato principal do Chile, que compõe o filé de salmão, né, com um molho de crustáceos, no caso frutos do mar, e para acompanhar um cuscuz de quinoa com batata doce frita. Esse aqui é o nosso filé de salmão, onde ele vai ser frito com a manteiga clarificada e temperado, no caso, com sal e pimenta do reino a gosto. Bom, aqui são os frutos do mar, né? No caso, nós temos os mexilhões, temos os crustáceos e temos o camarão, que no caso é feito um molho com o creme de leite fresco, vinho branco, né? Tudo isso refogado com azeite e cebola. O prato vai ser acompanhado com um cuscuz de quinoa, que é a base de cebola, alho, jerimum e tomate. Primeiro passo, vamos dar o azeite aqui, dar uma refogada com a cebola. Acrescentar tudo no mar. Agora vamos acrescentar o vinho branco, lembrando que ele tem que ser seco para harmonizar bem com o salmão. Depois de 10 minutinhos aqui no fogo, o álcool já saiu. Vamos acrescentar agora o creme de leite fresco, sal a gosto e a salsa a gosto. A salsa vai dar um sabor bem especial ao prato, uma coloração boa no prato. Aqui vai deixar em questão de 10 a 15 minutos para encorpar esse caldo aqui. O molho já está reservado. Um molho de crustáceo. Agora vamos fazer o acompanhamento, que é justamente o cuscuz de quinoa. A água fervendo já, vamos acrescentar o quinoa e aguardar até o grão ficar um grãozinho branco dentro, tá no ponto. O quinoa já está pronto. Vamos dar mais uma refogada aqui com o alho e a cebola. Tem que dar refogado na quinoa, porque a quinoa é um carboidrato que não tem muito sabor. Acrescenta jerimum, tomate cereja e o sal. Bom, gente, agora nós vamos fazer o filé de salmão. Você pega uma posta generosa, bonita, alta. Um tempero bem simples. Só
Só um pouco de sal. Espalha bem nas laterais. Um pouco de pimenta do reino também. Deixei um pouquinho curtindo aqui. Como falei, na panela pré-aquecida, colocamos a manteiga clarificada e agora a gente vai selar o salmão. Tá? Se preocupando sempre em selar todas as partes dele para que nenhuma parte fique crua. Bom, gente, agora vocês podem observar que o salmão está todos os lados dourado, né? Bem selado, bem suculento. Então agora retiramos e vamos para a montagem do prato. Bom, gente, esse é o prato principal do Chile. Espero que vocês tenham gostado. É uma forma simples de fazer, porém bastante saborosa. Bom apetite!